Agora 15 ó. Para de tudo aí, ó. Claro, eu quero ficar na alta tensão ali, mano. É louco? Olha o táxi ali, ó. É louco? Tá aqui, ó. Olha, tá dividindo tudo, né? Tudo é alta tensão. E árvore, tá louco? Ah, sim, tá apavorado. Olha aquele salso ali, não cortou. Ah, vai, cortou lá, quebrou tudo. Quebrou tudo, mano. Ali, a árvore caiu lá também, ó. Quebrou as árvores lá, ó. Tormenta aqui pro lado do Santana Livramento, hein. Ai! Tá velho. Olha lá aquela árvore lá, ao lado do galpão. Olha lá. Tem que tá limpando a câmera. Ah, olha aí, vai dar nos carros. Pessoal indo de pista alerta, ligado? Mas olha o... Ah, te estelhou lá o galpão. Vai te estelhar o galpão lá, olha lá, tá estelhando o galpão. Tá te estelhando o galpão, olha lá, olha lá. Ah, destelhou o galpão, grisada. Destelhou o galpão. Que loucura. Olha lá, pessoal. Uma rata. Vai embora. Manchou tudo, cara.